Pessoal, sejam mais uma vez bem-vindos ao meu canal JM Reviews comigo, Jorge. Deixa bem. Estamos aqui no Estoril, mais concretamente no autódromo, e está a decorrer aqui alguma coisa que eu não sei bem o quê, e portanto, muito barulho aqui atrás de mim. Ora, o que é que eu tenho aqui hoje? Tenho aqui um Abarth 595. Este carro, eu já trouxe vários Abarths ao canal. Este aqui, concretamente, é de um subscritor, a quem eu desde já agradeço mais uma vez, ao Nuno. Eia bem, pela confiança, pela cedência, pelo contacto. Já estava para gravar há algum tempo, mas só agora é que foi de facto possível. Porque não é um Abarth 595 normal. É um Abarth que já tem algumas alterações e eu estou muito curioso por isso. Em todo o caso, trago também este agora, porque no final do mês, ao início de outubro, meu Deus, quase impossível de gravar, eu não sabia que isto estava a decorrer. No final deste mês, ao início de outubro, devo trazer o novo da edição comemorativa dos 70 anos, estou muito ansioso por esse carro, acredito que vocês também, mas hoje temos aqui um 595 base. De base deveria ter os 145 cavalos, portanto os típicos 1400 turbojet, mas este aqui já tem algumas alterações. Mano, entrem lá para as boxes, senão isto vai ser impossível. Ai, meu Deus. Este aqui já tem uma reprogramação. E eu nunca experimentei um Abarth com uma reprogramação. Portanto, acho que vai ser de facto curioso, sendo que é o base com 145 cavalos. E aqui há um dado muito interessante, porque o Nuno, o proprietário do carro, nunca submeteu este carro a um banco de potência. O exemplo mais próximo que ele tem para, no fundo, avaliar a potência deste carro, são aqui referências como o Rivale, e agora vai ali um Type R, muitos carros interessantes aqui, são o Rivale ou Competizione, que tem já cerca de 180 cavalos, não é? Eu tenho aqui uma boa referência do Rivale que ainda sei há pouco tempo, e ele diz que já fez uma espécie de disputa com esses carros e ganhou. Portanto, estaremos a falar de algo dentro dos 170 a 180 cavalos e bem mais também, provavelmente, do que os 206 de binário originais, por isso muito interessante. Nós vamos já de facto para a estrada, estou muito curioso para vos mostrar, porque este carro pega mesmo muito bem. Aqui eu senti mesmo uma diferença em termos de binário em baixas, e portanto nota-se claramente que já tem aqui uma reprogramação e portanto mais potência. Depois temos apenas e só a linha final, as ponteiras da IE Power, ok? Ele não mudou mais nada, não há downpipe, nada, é só mesmo reprogramação e as ponteiras finais. E por fora tem uma das configurações que eu mais gosto. Vejam, muito, muito giro mesmo. Vai ser impossível. Aqui destaco para estas jantes, são das que eu mais gosto, e eu apresentei estas no primeiro Abarth que trouxe ao canal do Encarnado, 17 polegadas. Mas o mais interessante para mim disto é de facto a cor dele, porque eu gosto muito deste cinza escuro, tipo rato, com estas pinças em amarelo, acho que fica brutal. Gosto mesmo muito desta configuração, ok? Foi também o que me chamou a atenção. E como podem ver, as ponteiras são de facto diferentes aqui da IE Power, bem maiores, bem mais presentes. O carro é muito giro mesmo. Aqui o logo 595. Pessoal, o interior depois é tudo igual, é exatamente a mesma coisa. Este ainda tem o rádio, o primeiro, não é o maior que eu já vos apresentei também. E portanto, vamos conduzir isto, fazer uma captação de som e, ai, meu Deus, e perceber de facto a diferença que fez esta reprogramação e as ponteiras, talvez a nível de barulho por aí. Portanto, vamos para a estrada, siga. Música.
Já estamos aqui dentro do nosso bar, pessoal. E aqui na famosa reta em frente ao autódromo, vamos já começar com isto em grande. E portanto, como eu vos disse, a última referência que tenho foi o Rivale, portanto com 180 cavalos, já algum binário, sendo que lá está, o carro é leve, isto é sempre leve, pouco mais de 1000 kg, e portanto não precisa de números muito grandes. E portanto, a última referência que eu tenho foi esse, ainda que tivesse sido com a caixa sequencial, que eu não gosto. E portanto, vamos tentar perceber se este é mais ou menos isso a nível de potência, já com essa reprogramação, mas com a nossa manual de 5, que é a que eu acho que encaixa melhor no Zabar. E portanto, vamos já a isto. Ora, desligar aqui o ar-condicionado, modo Sport. A direção fica de facto bem mais precisa, bem mais pesada neste modo, e temos mais resposta do acelerador. Vamos fazer isto. Ele corta ali um bocado. É bem. Já passamos o 100. Ui! Interessante, muito interessante isto. Ele puxa de facto mais. Sente-se. É pá, sinto de facto que existe aqui talvez até também mais binário. O carro puxa mais e logo de baixa, que é isso que não acontece muito no Abarth de entrada, com 145 cavalos, demora às vezes bastante ele entrar o turbo também, e aqui temos o nosso medidor sempre, portanto quando clicamos aí no Sport, isto também fica aqui Sport com mais luz, e é bem, e agora um C63 pessoal aqui à frente, vamos a uma drag, eu vim aqui só para fazer novamente o arranque. Epá, porque de facto, agora ainda vou tentar esticar um bocadinho mais, porque aparece ali uma luz que diz shift, mas vocês depois ainda têm bem mais rotação, até às 7000, que é a entrada. Já está no suporte, pá, mas de facto senti mais, há aqui mais binário, ele pega mais cedo, é muito bom, era isso que faltava. Pois, ele está a cortar. Agora foi mesmo até à entrada do red line. Aí é muito mais, agora ainda foi mais rápido. Aí é muito interessante isto, o carro tem de facto... Quando entra a segunda então a puxar, epá, o carro puxa mais. Não digo que seja uma diferença absolutamente extraordinária, mas temos aqui, nota-se perfeitamente, que temos mais do que 145 cavalos. Portanto, puxa de facto bem mais do que o bloco, quer dizer, o base de entrada. Epá, gostei disto. A nível de sonoridade ainda não consegui perceber assim muito bem, até porque aqui dentro nós não ouvimos nada por aí além. Como também não temos downpipe, nada disso, são só mesmo as ponteiras finais, ele não faz pipocas, nada, simplesmente temos este ronco que eu adoro imenso no Zabarth, e aqui também temos, quando aceleramos e tiramos, na passagem de caixa também é agressiva, é um ronco muito bonito e aqui talvez um pouco mais enaltecido, mas isso nota-se mais nas passagens que eu faço de fora, aqui dentro é praticamente idêntico, honestamente, não sinto assim grande diferença. Deixem-me fazer agora aqui de segunda, vou para aqui porque aí há muitas tampas, venho aqui de segunda e vou fazer de 30, calma, 30, cá está, e acelerar a fundo, já pegou, pega mais cedo, pega. Eia, bem imensa rotação, isto tem rotação que nunca mais acaba, vocês quando parece que já acabou, não, ainda tem mais, mesmo à entrada do red line que é ali à 7, podem esticar à vontade. Epá, o carro puxa muito mais. Está a puxar bem mais interessante. E gosto imenso desta caixa. Que diferença que faz. Temos esta manual fantástica, com este escalonamento incrível. Super precisa. Epá, muito bom, muito bom. Isto é, hoje é só mesmo para vermos aqui a diferença, porque às vezes há pessoas que podem comprar este carro de base, porque também é, lá está, significativamente mais barato, não é? Isto é o Abarth de entrada, que já se consegue por pouco mais de 20 mil euros, mesmo novo. E depois podem querer alterar, e portanto basicamente fica assim, sendo que as reprogramações, isso varia, ok, do sítio, muitas vezes do sítio onde fazem, da maneira como é feito, isso no fundo é software, e depois há pessoas que sabem fazer melhor do que outras, mas isto aqui não está nada mal, não está nada mal, até porque o comportamento em si parece um comportamento de um carro normal de origem, ok, isso é que é muito interessante, e que às vezes não acontece com reprogramações. Aqui temos um comportamento absolutamente normal e o carro puxa de facto mais, que é o objetivo, basicamente, muito bom mesmo,
Aqui dentro está tudo igual, não há diferença nenhuma para um outro bar, simplesmente esta cor é a primeira vez que eu vos apresento e este painel fica com a cor da carroçaria. O resto é igual, como eu vos disse, rádio de base, temos ar-condicionado manual, nem é o automático, e o visor é também tudo igual, muda quando temos no Sport. Clicamos aqui neste botão, vemos as informações. Ele agora estava a fazer 9.6, not bad, ok, para um carrinho destes, mas já sabe que também conseguimos fazer menos, com condições mais equilibradas, mas o carro puxa por nós. Eu gosto muito deste volante até, acho que é um pouco grande talvez, para este tipo de carro, não sei se já tinha dito isso, é um pouco grande. O resto é de facto tudo igual, já vos apresentei vários. Epá, o carro tem este comportamento extraordinário, de mini pocket rocket, não sai do chão, super ágil, leve, é mesmo muito divertido para atacar estradas de montanha. Aqui na velocidade de ponta, talvez faça também alguma influência, mas lá está, estes carros não são para ponta, estes carros são mesmo para fazer estradinhas de Lagoa Azul, como vamos para lá agora, se estiver aberta hoje, e basicamente é isso, e, portanto, para se conseguirem divertir já, aqui por pouco mais de 20 mil euros, e sim, está de facto mais interessante, fica mais interessante, e não acredito que seja um investimento assim muito grande. Eu provavelmente, se fosse para mim, o que eu faria mais era eventualmente mudar a linha de escape, colocar um downpipe para fazer mais barulho, para ficar ainda mais interessante, mas a nível de reprogramação não está nada mal isto. E o carro aguenta-se bem, por exemplo, agora vou em quinta, ar-condicionado ligado, e já começa a puxar mais ou menos, que é aqui que eu sinto muito, mesmo no Rivale, com 180 cavalos, eu disse isso, às vezes demorava um pouco a entrar e depois para rebentar, e este aqui sinto que ele puxa logo ali de baixa, é interessante. É esse também muito o pressuposto, muitas vezes, das reprogramações. É o carro nessas baixas e arranques e por aí ter mais resposta, mais poder de resposta, mais capacidade. E, portanto, eu acho que aqui foi muito bem feito. Sim, e vamos perceber aqui. Ei, é bem. Ele puxa de facto muito, mas muito bem mesmo. Nós sentimos ele a fugir de frente, se formos de facto mais agressivos, mas é mesmo muito, muito simples de se controlar, também aliviando o acelerador. E aqui, se aliviarmos, ele não descompensa muito porque não tem muita traseira também por aí. E, portanto, não há muito aqui por onde fugir. É mesmo monobloco, muito simples de controlar, muito intuitivo. E é isso que caracteriza imenso o Zabar. E aqui é bem, vejam, uma parede de nuvem. Ei! É brutal, nem dá para ver a água, nem nada. Bem, vamos lá ver aqui se a Lagoa Azul está aberta, só para nos despedirmos. Se calhar terminamos no Cabo da Roca. Será que está aberto, pessoal? Ela não está totalmente fechada, não consigo perceber. Já bem. Pessoal, vamos ver arrecadados. Vou ser apanhado em direto. Já bem. É que aquilo não estava tudo fechado como costuma estar, portanto, provavelmente estará aberto. Já bem, ela agora a fugir. E isto é o habitat natural, normal, destes carros, ok? Portanto, é aqui que se devem conduzir estes carros, estradinhas pequenas, com curvas, contracurvas, porque isto não é para fazer muita reta, ok? E, de facto, aqui é que faz sentido perceber se a reprogramação tem diferenças, porque como temos que andar muito, recorrer muito à caixa, segunda, terceira, por aí, vemos se ele, de facto, pega mais cedo ou não, é super interessante. E, portanto, aqui é que faz mesmo sentido isso e é onde, enfim, é mais divertido, provavelmente, digo eu, conduzir este tipo de carros. Este ronco é muito giro, ouvimos um ronco no final quando tiramos, vum, e na passagem de caixa também, super interessante. Ok,
isto está fechado e temos isto só para nós. É, vai, brutal. Não, mas eu não sei. Não tenho a certeza, pessoal, se aquilo estaria aberto ou não. Ai, mas eles não andam a cortar isto. Isto aqui está muito grande, isto é mau, não está para a visibilidade. E isto ainda não é o troço que tem a estrada nova, o piso novo. Que é a partir daqui, exatamente. Aqui é a segunda. Aqui é que já tem estrada nova. Aí é bem ele a fugir imenso agora, viram? A puxar uma... Aí é brutal o rombo no final. Ah, este carro está muito satisfatório. Muito interessante mesmo. Muito giro mesmo. Pois, e agora está fechado. Opa! É assim, pessoal. Infelizmente está de facto fechado. Portanto, não vamos conseguir fazer isto até ao final. Uma pena. Aí é bem. Mas já temos aqui um troço mais ou menos interessante. Estes carros são super divertidos. Super divertidos. Nestas estradas até parece que andam mais do que qualquer ano. É muito divertido mesmo. Se querem um brinquedo, 20 e poucos mil euros, pá, estes à bar ainda continuam a ser soluções impecáveis. Se quiserem gastar também mais ou menos o mesmo, podem ir para os minis, que já é completamente diferente disto, os John Coupe Works, usados, ok, já usados. Lá está, depois é uma questão de escolha. Mas eu continuo a gostar muito destes carros, muito mesmo. Está a médio, está a meio-meio. Não se sabe bem se dá para entrar ou não. Oi. Ai, é bem. Não, isto bem. Ai. Ele puxa muito mais. Ai, está brutal isto. Está brutal, pessoal. Bem, espero que tenham gostado. Portanto, quem está a pensar fazer uma reprogramação num destes, faça, porque de facto faz diferença e fica bem mais interessante. Grandes likes, partilhas, comentários. Sigam-me no meu site para blog jmreviews.pt, página do Facebook e Instagram. E não se esqueçam de subscrever o canal. Isso sim é o mais importante, ok, pessoal? Subscrevam o canal, ativem o sino das notificações e não percam qualquer conteúdo no canal JM Reviews. Hoje foi tudo e eu volto em breve com mais novidades para vocês. Até lá!